isso sempre incomodou. Eu sinto que algo dentro de mim mudou. Se eu não sou mais quem era, então quem eu sou? Como é que eu faço pra voltar? Um breve momento congelar. Se eu soubesse que era a última vez, eu teria aproveitado mais um pouco com vocês. O que foi que aconteceu? Como é que a Rimeno morreu? Nós nos vingamos do Espada, mas essa sensação não passa. Porque eu não sinto nada. Eu não sinto. Essa merda e começa a me ouvir. Inocentes pedindo para eu salvar. E o sangue inocente caindo no chão. Você tá decisão que tive que tomar. Matar meu amigo pelas minhas mãos. Não quero decidir mais nada. Não tomar decisão errada. Então eu tomarei. Eu por você decidirei. Se abra a porta. Ok, como deseja. Que não entendi o que acabou de... Eles se arriscaram sobre suas ordens. E fala pra mim se você já ligou para cada soldado e todas essas mãos que indiretamente você já causou. Finalmente abaixou sua guarda, hoje vejo que você sequer nunca me viu aqui. No fim só se importava com o demônio dentro de mim. Eu não sei. Sei o que vou fazer pra você desaparecer.